السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد رشبيتاد زرموش Paramos na nossa aula anterior, na semana passada, no versículo 66. Pelo que hoje vamos retomar o nosso programa de tafsir a partir do versículo 67 de Surat Yunus. No versículo 67 deste Surat, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahirrahmanirrahim. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. Estimados irmãos, este versículo enquadra-se no conjunto dos versículos que falam das evidências que Allah subhanahu wa ta'ala espalhou no universo que indicam a sua existência, indicam o seu poder, indicam que Ele é o único Deus, a única divindade merecedora da nossa adoração, merecedora da nossa veneração. Portanto, nós somente devemos adorar Allah, devemos obedecer a Allah e a mais ninguém. A prova disso, e as provas são tantas no universo, mas infelizmente os seres humanos não têm estado a contemplar e a refletir em torno destas provas, destas evidências que Allah subhanahu wa ta'ala espalhou no universo. Uma das provas é a alternância da noite e do dia. Allah subhanahu wa ta'ala diz: Huwa alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi. Foi Ele quem vos fez da noite um período para o vosso repouso. Allah subhanahu wa ta'ala criou a noite para o nosso repouso. Quantas vezes nós já refletimos sobre este fenômeno da noite? Todas as criaturas precisam de um período para descansar e Allah subhanahu wa ta'ala criou todas as condições para que as suas criaturas pudessem repousar de noite, renovar as energias e recuperar as energias que perderam durante a peleja do dia atrás do pão. Huwa alladhi ja'ala lakum al-layl. Então, quem foi que criou a noite? Quem foi que criou as condições favoráveis para nós de noite descansarmos, repousarmos? Tanto que, estimados irmãos, embora o ser humano também e outras criaturas consigam dormir durante o dia, mas o sono da noite não se equipara com o sono de dia. O sono da noite é melhor. A pessoa, no mínimo, tem que dormir 8 horas. No mínimo. É preciso descansar. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه. Então, foi Allah quem fez para nós a noite, para o nosso repouso. Num outro versículo, no Surat An-Naba, Allah diz: وجعلنا الليل سباتا. E fizemos da noite um período de descanso. Subat, que é o descanso. Daí o nome sábado. As-Sabt. Tiraram do descanso, como o judaísmo e o cristianismo acreditam que Deus criou os céus e a terra em 6 dias e no 7º dia descansou. Então, referiam-se ao sábado. Portanto, aqui só vamos buscar o significado da palavra subat, que é descanso, repouso. Não que Allah sentiu o cansaço e depois descansou no sábado, não. وَالنَّهَارَ مُبْصِرًا. E fez do dia, o dia claro, para as pessoas trabalharem.
cada um ir atrás do seu rizq, ir à busca do conhecimento, ir à busca do sustento. Tudo isso Allah fez o dia para isso. Infelizmente, há seres humanos que depois invertem esta ordem. Eles dormem de dia e de noite estão a trabalhar. Diz que vai se divertir, vai para as festas, toda a noite volta. E as pessoas normalmente festejam à noite e depois de dia começam a dormir. Então, de noite já incomodam aqueles que querem repousar. هُوَ الَّذِي جَعْلَ لَكُمُ اللَّيْلَ لِتَسْكُنُوا فِيهِ وَالنَّهَارَ مُبْصِرًا. Por essa razão, estimados irmãos, estes fenômenos, fenômeno da noite, fenômeno do dia, são sinais para nós refletirmos. Mas quão pouco nós refletimos. Por essa razão, Allah subhanahu wa ta'ala diz: إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ. Nisso há sinais. No fenômeno da noite, o fenômeno de dia, nisso há sinais. Mas são sinais para quem? لِقَوْمٍ يَسْمَعُونَ. Para gente que ouve. Gente que não ouve, não se beneficia com esses sinais. Então, nós temos que perceber, Allah espalhou no universo esses sinais. Não é só o dia e a noite. Temos o sinal da chuva, o ciclo da água, não é? Neste planeta. As condições de vida que Allah colocou neste planeta e não colocou em nenhum outro planeta são questões que nós devíamos refletir bastante sobre isso. Mais adiante, no versículo 68, Allah condena aqueles que, sabendo que Allah é o poderoso, atribuíram-lhe parceiros, atribuíram-lhe filhos. Criaram uma paternidade entre Allah e as suas criaturas. Allah é o único poderoso. Ele é que merece ser adorado. Então Allah diz: قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا. E eles dizem que Allah adotou para si um filho. Subhana, glorificado seja. Subhanahu, glorificado seja. Quer dizer, isto não é digno de Allah ter um filho. Nós, criaturas, podemos ter, mas Allah não pode. Não faz parte da natureza de Allah ter filhos. Quando ele quer provar isso, diz: Huwa al-ghani. Al-ghani é aquele que por si só já é suficiente. Ele por si só já é suficiente. É por isso que os árabes usam esta palavra ghani para significar rico. Quer dizer, Allah não precisa de ter filho. Por quê? Porque ele por si só já é suficiente. Huwa al-ghani. Esta resposta nos remete a uma outra reflexão, estimados irmãos. Se Allah por si só já é suficiente, então ele não tem necessidade. Uma criatura com necessidade é que precisa de filho. Portanto, nós precisamos de filho, porque dentro de nós há um vazio que é preciso preencher com o filho. E qualquer um de nós sempre quer um filho para dar continuidade e perpetuar o seu nome. Qualquer um de nós quer um filho para, na fase da sua velhice, ter um suporte. Allah não envelhece para precisar de suporte. Allah não precisa de nenhuma das suas criaturas para perpetuar o seu nome, porque ele é ilimitado. Nós somos limitados. Allah não tem limites. É por isso que ele diz: Huwa al-ghani. Ele por si só já é suficiente. Então, por que que precisaria de filho? Aí já podemos vaguear, podemos pensar. Mas se você diz que Allah
tem filho, ele precisaria de filho para fazer o quê? Qual é a utilidade deste filho para Allah? Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Tudo quanto há nos céus e na terra são servos de Allah. São servos de Allah. Todos nós pertencemos a Allah. Nós somos uma pertença de Allah. Então Allah precisaria de filho para fazer o quê? Para depois dele o filho ficar a gerir os seus negócios? Allah não passa. Ele é eterno. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. In indakum min sultanin bihadha. Vós não tendes nenhuma autoridade para dizer isto. Não há ninguém que foi revestido de autoridade para dizer isto. Que provas nós teríamos de que Allah adotou um filho? Quais são? Reparem, estimados irmãos, que se por um lado nós encontramos os cristãos a alegarem que Allah adotou Jesus Cristo como seu filho, por outro lado também vamos encontrar os judeus alegando que Uzair é filho de Allah. Naturalmente, os árabes também não ficam atrás. Alegavam que os anjos são filhas de Allah. Então, Allah precisaria de filho para quê? E depois fomos propagar isso tudo. Hoje já é normal você ouvir as pessoas: eu sou filho de Deus, todos nós somos filhos de Deus. Allah não tem filho, nós somos servos de Allah. Esta palavra nem por brincadeira deve passar da nossa boca. Não podemos habituar isso. Não podemos imitar os outros. Sabe qual é a gravidade dessa palavra dizer que Allah tem filho? O próprio Corão diz, no Surat Maryam, Takadu samawatu yatafattarna min fawqihin. Os céus quase que se fendem. A terra quase que se abre. E as montanhas quase que se transformam em miragens. Só por causa dessa palavra. Por terem dito que Allah adotou para si um filho. Allah não precisa de ter filhos. Qul huwa Allahu ahad. Diz, Allah é único. Allahu samad. Allah é aquele de quem todas as criaturas necessitam, mas ele não necessita de nenhuma das suas criaturas. Lam yalid, ele não gerou, wa lam yulad, nem foi gerado, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. E nada é comparável a ele. Portanto, se nas outras religiões a linha que separa entre o Criador e a criatura é uma linha já que se pode confundir por causa das filosofias dos homens, o Islã veio purificar essa linha. No Islã, a linha que separa entre o Criador e a criatura é nítida. Essa separação é clara. Allah é Allah. Nós somos nós, criaturas. Porque depois os homens vão forjar, digamos, teorias que acabam confundindo os outros, dizendo que Deus criou o homem à sua imagem. Então toda a gente começa a pensar que então Allah tem a nossa imagem, porque nós somos a imagem dele. Não. Não é nesse sentido. É um sentido figurado. Isso não é real. Outros, quando encontram no Coran Allah dizer Yadullahi fawqa aydihim, a mão de Allah está sobre as mãos deles, não significa que Allah tem uma mão como a nossa. Então, estes versículos que aparentemente personificam Allah devem ser interpretados no contexto do versículo Laysa kamithlihi shay'un.
Não há nada semelhante a Allah. Não há. Nós, nas nossas limitações, não temos a capacidade de conceber Allah. É por essa razão que o Nabi sallallahu alaihi wasallam nos aconselhava: tafakkaru fi makhluqatillah wa la tafakkaru fi dhatillah fatahlaku. Meditem na criação de Allah e não tentem pensar propriamente em Allah, senão vão se destruir, vão se perder. Se eu começar a imaginar, mas esse Allah como é que é? Dizem que no dia de Qiyamah nós vamos ver como é que ele há de aparecer. É um gigante? Não tentem imaginar isso. Não foste projetado para aguentar esse tipo de exercício mental. Você quer conhecer Allah? Conheça Allah através das suas criaturas, através da sua obra. Conheça Allah. Em tudo ele deixou sinais, como dizia um poeta árabe: wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. E em todas as coisas há sinais que mostram que ele é único. Então é por essa razão que Allah diz: lahu ma fi samawat wa ma fi al-ard in 'indakum min sultanin bihadha. Sobre isto vocês não foram investidos de autoridade para proferir blasfêmias como estas. Ataquluna ala Allah ma la ta'lamun. Acaso forjais mentiras a respeito de Allah sobre algo que vós ignorais? Quer dizer, vocês estão a dizer coisas sobre Allah, vocês próprios não têm conhecimento disso que estão a dizer. Não têm. Qul, diz: inna alladhina yaftaruna ala Allah al-kadhiba la yuflihun. Aqueles que inventam mentiras, aqueles que forjam mentiras a respeito de Allah, então estes não prosperarão nem neste mundo, nem na outra vida, no dia do juízo final. Eles não prosperarão. E no versículo 70, Allah subhanahu wa ta'ala diz: mata'un fi dunya, thumma ilayna marji'uhum, thumma nudhiquhum al-'adhab ash-shadid bima kanu yakfurun. Mata'un fi dunya. É apenas um momento de prazer na vida mundana. Eles vão sentir esse prazer momentâneo na vida mundana. Thumma ilayna marji'uhum. Mas depois o retorno será para nós. A pessoa, por mais que viva 1000 anos na terra, o que são 1000 anos comparados com a vida eterna do Akhira? Os 1000 anos são tão insignificantes comparados com a eternidade no Jannat ou no Jahannam. Entretanto, nenhum de nós já viveu 1000 anos. Pelo menos nós que estamos aqui no Masjid. Alguém tem 100 anos? Se 1000 anos nós não vivemos, poucos de nós chegam aos 100 anos. Então, estes poucos anos que nós vivemos, estamos aqui na face da terra, por que é que ficamos descontrolados ao ponto de forjar mentiras para Allah? O que é que nós queremos ganhar? Bens materiais? Quer dizer, vale a pena nós colocarmos em risco uma vida eterna por coisas passageiras nesta vida, incluindo a nossa própria estadia aqui no mundo, que é passageira? Poucos anos, depois vamos embora, deixamos tudo aqui. Vale a pena arriscarmos isso? Comprometemos o nosso futuro no Akhira, onde viveremos eternamente, por coisas que vamos deixar neste mundo? Então, é assim que o Corão apela à nossa consciência. Sabem, estimados irmãos, uma das coisas que o ser humano tem que fazer é a mudança de comportamento. Se nós queremos uma vida melhor, temos que mudar o comportamento. Mas, para mudar o comportamento, o primeiro passo qual é? É que cada um de nós tem hábitos positivos e tem hábitos negativos. Às vezes nós nem sequer
temos noção dos nossos hábitos negativos, do nosso comportamento negativo. Às vezes não temos noção disso. Às vezes só prestamos atenção quando alguém nos alerta acerca destes hábitos feios. Então, quando alguém nos diz. Mas mesmo assim, às vezes nós nos sentimos, quer dizer, ofendidos porque alguém nos disse a verdade. Mas é bom que a pessoa diga, porque se você quer mudar, o primeiro passo é tomar consciência de que alguma coisa errada em mim está a acontecer. É que se você não tem consciência de que existem hábitos negativos, feios, não vais poder mudar, porque para ti está tudo bem. Então o primeiro passo é mudar, quer dizer, tomar consciência de que não, eu tenho coisas que preciso mudar. Esse é o primeiro passo para a cura. Depois vem o segundo passo. O segundo passo é reconhecer os bons hábitos. Se eu sei que dentro de mim há coisas negativas, então eu preciso mudar, quero trazer bons hábitos. Se eu não reconheço estes bons hábitos, como é que vou adotar? O segundo passo é reconhecer que existem hábitos bons e eu preciso conhecer, preciso trazer isto para mim, adquirir estes hábitos. Então, o que é que isso significa? Quando você reconhece que tens hábitos negativos e precisas mudar, significa que já conseguiste identificar o gatilho na sua mente e já não vais permitir que dispare. Porque quando você sabe que não, isto é feio, eu preciso mudar, preciso adquirir um hábito bom, então já não vais deixar que, com que este hábito feio venha a influenciar o teu comportamento. Depois reconheces as coisas boas, as boas qualidades, para depois adquirir. Agora, um hábito feio não se muda por omissão. Por omissão como? Só dizer, bom, eu sei que não sou perfeito. Eu sei que não sou perfeito. Eu espero que tu me compreendas que eu sou humano. Como ser humano, tenho aspectos negativos. Isso não basta para mudar. Muita gente às vezes engana-se com esse tipo de discurso. Tá bem, se você sabe que não é perfeito, o que é que estás a fazer para ganhares a perfeição? Nada. Então, isto é reconhecer os hábitos feios, o mau comportamento por omissão. Quer dizer, só limitas-te a dizer que, olha, eu sei que não sou perfeito, mas não estás a fazer nada para ganhares a perfeição. Então, isso já não é reconhecimento. É porque tu estás confortável com esses hábitos. Simplesmente é uma moeda que usas para que as pessoas te compreendam, para que as pessoas não venham te julgar por esses maus hábitos. Só. Não porque tu queres mudar. Então, o primeiro passo é reconhecer os hábitos negativos. O segundo passo é buscar as qualidades e reconhecer que são qualidades boas. Quero já adquirir. Surge já um outro, um terceiro passo. Terceiro passo, o hábito negativo muda-se por um hábito bom. Você muda uma coisa negativa para outra coisa positiva. É por esta razão que o Corão al-Karim nos ensina que quando praticamos má ação, temos que praticar boa ação, porque innal hasanat yudhibna sayyi'at, porque as boas ações ofuscam e apagam as más ações. Aqui houve substituição. Deixei um hábito negativo e adotei um hábito positivo. Estimados irmãos, o grande jihad reside aqui, porque não é fácil. Não há coisa mais difícil do que mudar hábitos. Para você deixar o hábito feio,
E adotar um hábito positivo é um grande exercício. Só os grandes homens determinados é que conseguem fazer. Como Umar ibn al-Khattab, Abu Bakr al-Siddiq e mais outros, que num piscar do olho mandaram passear todo o passado negativo e adotaram uma nova vida. Então já estamos já no... Mas tudo isso estamos a fazer a um despertar da consciência. Eu tenho que estar consciente de que isto é negativo, preciso adotar um hábito positivo, então eu começo a fazer as coisas de forma consciente. Eu sei o que é que estou a fazer. Entretanto, isto vai atingir já um outro nível da inconsciência. Os bons hábitos que eu adquiri, começo a fazer agora de forma inconsciente, porque passaram a ser hábitos. Assim como eu fazia as coisas negativas de forma mecânica, de forma inconsciente, agora passo a fazer as boas coisas de forma inconsciente. Sabe qual é o resultado que se tira daí? A estabilidade da sociedade. Então, é bom, é melhor que as pessoas façam as coisas boas, mesmo que seja de forma inconsciente, mas está a fazer coisa boa. Eu vou dar um exemplo. Uma pessoa que habituou, sempre que sai, está na rua, acabou de comer uma banana, jogou fora a casca, deitou lixo ali, ele sabe que isso não é bom. Então, já tem consciência, agora quer mudar. Então, começa a evitar, já não deita. Aliás, quando apanha lixo no chão, ele apanha, deita no devido lugar. Já está a adquirir um hábito bom. Chega uma altura em que ele começa a fazer isso sem mesmo ter a noção do que está a fazer. Quer dizer, já está, aquele hábito positivo já entrou na fase de inconsciência, mas ele está a fazer. É isso que as pessoas às vezes chamam de instinto. Ele faz porque habituou. Não precisa, quando as pessoas chegam a esse nível, já não precisam de polícias, não precisam de fiscalizadores. Foi isso que o Islã fez com os sahabas. Eles já não precisavam de polícia. E é isso que o Islã nos ensina com o jejum de Ramadan. Quando nós jejuamos, você está dentro de casa, não há ninguém, tem água fresca, tem comida, mas você não come, não bebe. A mesma pessoa fora de Ramadan não iria conseguir resistir a essa comida, mas no Ramadan resiste. Por quê? Porque adquiriu um hábito positivo, que é manter a vigilância, saber que Allah está vigilante, está a me ver. Então, estimados irmãos, é neste sentido que Allah diz mata'un fid dunya. Isto é um momento só de prazer mundano. Thumma ilayna marji'uhum, depois o retorno será para nós. Thumma nudhiquhum al'adhab ash-shadid, depois os faremos saborear o castigo doloroso. Por quê? Bima kanu yakfurun, por causa da sua incredulidade. Porque aqui no dunya tinham escolhido a descrença. Então no Akhira também vão sofrer as consequências dessa escolha. Depois destes versículos, estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala rapidamente nos leva para o tempo de Nabi Nuh, o primeiro mensageiro que Allah enviou. O primeiro profeta foi Adam alayhi salam. Mas o primeiro mensageiro que Allah enviou para a terra foi Nuh alayhi salam. E diz: "Watlu alayhim naba'a Nuh." Conta para eles, ó mensageiro. Relata para eles, conta para eles a história, as notícias de Nuh alayhi salam. "Iz qala liqaumihi," quando ele disse para o seu povo: "Ya qaum," ó meu povo, "in kana kabura alaykum maqami." Nabi Nuh viveu no seio do seu povo quanto tempo? Algumas pessoas dizem assim que Nuh viveu no seio do seu povo 950 anos,
As pessoas naquela altura viviam muito tempo. Mas quando Nuh, quando se diz que Nuh viveu no seio do seu povo 950 anos, não significa que ele tinha 950 anos, tinha mais. Tinha mais de 1000 anos Nuh alayhi salam. Como? 950 anos, o Qur'an al-Karim diz que ele permaneceu no seu povo alfa sanatin illa khamsina aman. 1000 anos menos 50, isto é, ele viveu como profeta 950 anos. Então, se contarmos desde o nascimento dele, já são mais de 1000 e tal anos. É por esta razão que Imam Ibn Kathir, no seu livro Al-Bidayat wa Nihaya, traz algumas passagens que sugerem que Nuh alayhi salam, quando recebeu a profecia, tinha 350 anos. Era muito novo. Para quem viveu 950 anos, 350 anos era jovem. Eles viviam estas idades, estes anos todos. Então, durante os 950 anos que ele viveu como profeta, nunca deixou de lembrar o seu povo, de fazer da'wah, chamar o seu povo para o Islã. Portanto, foi um tempo longo, todos os dias o povo a ouvir. Então, de vez em quando eles cansavam-se de ouvir sempre a mesma coisa e diziam: Ya Nuh, qad jadaltana fa aktharta jidalana. Ya Nuh, tu estás constantemente a discutir conosco, agora já é demasiado. Então é por isso que ele dizia: Ya qawm, oh meu povo, in kabura alaykum maqami, se a minha estadia entre vós já é demasiada ao ponto de vos cansar, وَتَذْكِيرِ بِآيَاتِ اللَّهِ, e se acham que por eu vos recordar com os versículos de Allah também já é demasiado para vós, já estão cansados, quer dizer, eu já vos cansei, então o que é que vocês devem fazer? فَعَلَى اللَّهِ تَوَكَّلْتُ, saibam que em Allah deposito a minha confiança. Se vocês estão cansados, porque eles ameaçavam Nuh de morte, que nós vamos te matar, escolha, se vocês querem isso, façam, eu deposito a minha confiança em Allah, confio em Allah. فَأَجْمِعُوا أَمْرَكُمْ, então decidam aquilo que querem fazer, decidam agora. وَشُرَكَاءَكُمْ, então façam a vossa conspiração, vós e os vossos parceiros, aqueles que querem vos apoiar, vossos ídolos, os jinnis que vos seguem, todos esses, tomem a vossa decisão, preparem a vossa conspiração, façam o vosso plano para acabar com a minha vida. ثُمَّ لَا يَكُنْ أَمْرُكُمْ عَلَيْكُمْ غُمَّةٌ, e depois assegurem que este vosso plano não seja secreto, façam abertamente, não precisam temer ninguém, não precisam esconder-se, vocês não precisam se ocultar, façam publicamente, ninguém vos impedirá. ثُمَّقْضُوا إِلَيَّا, então depois disso aniquilem-me, acabem comigo. وَلَا تُنْظِرُونَ, e não me façam esperar, e nem esperem vocês também, não percam o tempo com isso. Tudo isso, o que é que Nuh estava a transmitir ao seu povo? Ele sabia que o povo já estava cansado, que o povo já não suportava mais Nuh, que o povo já pensava, até já conspirava em assassinar Nabi Nuh. Vejam o que é que os profetas passaram. É por isso que Nuh alayhi salam escolhe: se essa é a vossa decisão, estão cansados comigo, não querem mais ouvir-me a falar a respeito de Allah, então façam o vosso plano, decidam e peçam ajuda de todos os vossos parceiros, e não precisam ocultar, façam isto abertamente e acabem comigo. Não estava a dizer isto
Isto era um desafio e era uma ameaça ao mesmo tempo. Ele estava a dizer que eu confio em Allah. Se vocês confiam na vossa força, eu confio na força de quem me enviou. Então, a partir daí, essa guerra, eu não estou aí. Vocês estarão a lutar diretamente com Ele. Tem forças para lutar com Allah? Porque a razão por que vocês querem me matar é porque eu falo de Allah. Ele é que me enviou. Ele é que me comanda. Faça isto, eu faço. E vocês querem acabar comigo por causa disso. Então façam rapidamente. Mas fiquem a saber que não estarão a lutar comigo. Estarão a lutar com aquele que me enviou. Vocês têm forças para fazer isso? Nuh, alayhi salam, com estas palavras, estava a nos ensinar que todo aquele que empenha-se em chamar os outros para este caminho pode correr riscos até de vida, mas ele não pode temer, porque ele está a cumprir uma missão divina. Então não pode temer, porque ele confia em Allah. Quem lhe protege é Allah, não são os seres humanos. فَإِنْ تَوَلَّيْتُمْ, mas se vocês virarem as costas e deixarem o vosso plano, isto que eu vos digo, o islamo que eu vos transmito, فَمَا سَأَلْتُكُمْ مِنْ أَجْرٍ, eu não vos peço em troca pagamento nenhum. Não quero os vossos bens. Eu simplesmente vos dou este chamamento, dou-vos este presente, e em troca de vocês não quero nada, não quero nenhum pagamento. Mais uma vez, Nuh está a nos ensinar aqui, estimados irmãos, o da'ia, o pregador, ele faz o que faz e não espera receber nada de ninguém, porque ele trabalha para Allah subhanahu wa ta'ala. In ajriya illa ala Allah, o meu pagamento está com Allah, ele é que vai me pagar. Wa umirtu an akuna min al muslimin, e eu fui ordenado para ser entre os submissos. Então Nuh era muçulmano. E muçulmano significa submisso à vontade de Allah. Nuh era muçulmano. Wa umirtu, eu fui ordenado para ser submisso. Nuh alayhi salam foi ordenado. Quem lhe ordenou foi Allah. Da mesma forma que nós também fomos ordenados. Portanto, o Islam não é nenhum clube onde a pessoa quer hoje entra, amanhã não quer, sai, vai embora e diz que, olha, há liberdade religiosa, então cada um está livre. E depois outros vêm, outros muçulmanos que não compreendem, vêm e diz que, olha, não obriga a criança. Deixa quando meu filho crescer, ele vai escolher a religião que ele quer. Estimados irmãos, essas coisas não funcionam. E essas coisas não são coerentes. Porque quando é para a escola, obrigam o filho. Por que que não diz que, olha, deixa lá, quando ele crescer vai escolher se quer estudar ou não? Quando é para a escola, obriga. Por que que obriga? Agora, para a Dina, diz que não, deixa lá, quando ele crescer vai escolher. E outros acabam fazendo essas saladas. Apanha o pai é muçulmano, a mãe não é muçulmana, ou a mãe é muçulmana, o pai não é muçulmano, e os filhos vão seguir o quê? Diz que não, eles depois vão seguir. Quando crescerem, cada um vai escolher. Quer dizer, salada russa. É uma salada. Pois a pessoa... Aqui o Corão está a dizer, wa umirtu, e fui ordenado. Este é o único caminho de salvação. Quando você tem um único caminho de salvação e o resto dos caminhos são de perdição, pode-se dizer que, olha, deixa, vai escolher o que quiser. Se você quer salvação para o seu filho, então desde tenra idade ensina ele o caminho do Islã, da submissão à vontade de Allah. Aqui ninguém pode nos acusar que estamos a violar os direitos da criança. Da mesma forma que eu tenho obrigações de vestir o meu filho, de educar o meu filho, de acompanhar o meu filho,
também preocupa-me o futuro dele depois da morte, no Akhira. Tal como me preocupo com a alimentação, saúde, educação dele, também preocupo-me com a espiritualidade dele. O que é que vai seguir? Então, vejam só, estimados irmãos, é por isso que na falta de compreensão do Dini, o que é que acontece nas casas muçulmanas? Uma bagunça que você não sabe de onde é que começa e onde é que termina. Uma bagunça total. Mulheres muçulmanas que casaram com não muçulmanos, os filhos saíram extraterrestres, não sabe qual é a linha que está a seguir. Naquela casa faz-se tudo. Festejam Eid, festejam Natal, festejam Ano Novo, festejam não sei qualquer coisa, lá serve. Para ver, estimados irmãos, é isto. Então, quando quer água, já não quer água da torneira. Vai comprar água mineral. Pergunta por que não bebes aquela água? Diz que naquela água ali pode me trazer doenças. Eu vou comprar água mineral porque é limpa. Também crenças deturpadas vão te trazer problemas, também doenças mentais. Tem que escolher também crença mineral. Crença correta. Para evitar esses hábitos. Hoje você está a mandar, está a ensinar seu filho para fazer salat, para ir à madraça. A própria família que vem, ele está a sobrecarregar a criança. Psicologicamente isso vai lhe afetar. Tem que deixar ele livre, tem que ter tempo para brincar. Tá bom. Você dá-lhe o tempo todo para brincar, mas depois vai chorar. Isto não é fanatismo. Mas esta mesma criança, quando é para ir para a escola de música, não há psicologia nenhuma, não há nada que lhe afeta. Está muito bem. Sai, está 24 horas no game, tablet, também não lhe afeta a memória. Não vê que está a estudar. Então dorme tarde, dia seguinte tem que ir à escola, mas não há nada que lhe afeta. Só o salat é que vai afetar a mente dele. É problema do salat, é o problema da mente dos pais. Então vejam, nós temos que ter muito cuidado na maneira como fazemos as coisas. Aqui Nuh alayhi salam diz claramente: wa umir tu, eu recebi ordem para ser submisso. Wa umir tu an akuna min al muslimin. É uma ordem, eu não tenho já escolha. Se quero salvação, o caminho é este, e é isso que Allah me ordena. Mas qual foi a reação do povo de Nuh perante esta mensagem de Nuh e esta determinação de Nuh? Fakadzabuhu, eles o desmentiram. Em vez de aceitar, desmentiram. Fanajjaynahu wa man ma'ahu, então nós salvamos Nuh e com aqueles que seguiram Nuh alayhi salam fil fulk, na arca. Porque Allah inundou a terra e salvou Nuh na arca, juntamente com aqueles que creram nele. وَجَعَلْنَاهُمْ خَلَائِفَ, e fizemos deles nova semente para a posteridade. Porque Allah depois dizimou a humanidade, somente Nuh e aqueles que creram nele salvaram, e a partir dali começou já uma nova humanidade. Daí que se diz que se Adam é o pai da humanidade, Nuh alayhi salam é o segundo pai da humanidade. وَجَعَلْنَاهُمْ خَلَائِفَ وَأَغْرَقْنَا الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, e afogamos aqueles que desmentiram os nossos sinais, aqueles que desmentiram os nossos versículos. فَانْظُرْ, veja. Estimados irmãos, Allah está a nos relatar aqui que no passado houve um povo, e para este povo foi enviado um mensageiro chamado Nuh, e ele divulgou a mensagem de Allah no seio deste povo durante 950 anos. Durante 950 anos, este povo desmentiu Nuh, não acreditou nele, senão poucos. Então o que que Allah fez?
Allah então salvou Nuh na arca e aniquilou os outros que desmentiram. Aqueles que desmentiram os sinais de Allah. Isto aconteceu neste planeta Terra. É história. Aconteceu no passado. Então, nós temos que pesquisar isto. Porque Allah diz, Fanzur, veja. Kayfa kana aqibatul munzarin. Qual foi o destino daqueles que foram admoestados e não aceitaram a admoestação? Como é que nós vamos saber o destino destes se não lermos a história? Estão a ver, estimados irmãos, a importância de nós conhecermos a história dos povos antigos, conhecermos a antropologia, por aí em diante. No passado aconteceram estas coisas. A água com que Allah afogou o povo de Nuh ainda existe. Hoje Allah pode desencadear este fenômeno outra vez. É por isso que diz Fanzur, veja. Fanzur não é ver a olho nu, porque estes já não existem. Allah está a dizer, veja, onde é que vamos encontrar Nuh para podermos cumprir com esta palavra, veja. Onde é que vamos encontrar o povo de Nuh para podermos ver? Onde é que vamos encontrar a arca de Nuh? Aqueles que desmentiram Nuh, onde é que vamos encontrar? Já foram. Veja significa vasculhem a história. Allah deixou vestígios deles. Vão ver esses vestígios. Escutem aqueles que relatam essas histórias. Fanzur. Agora, estimados irmãos, quando é que nós, muçulmanos, vamos cumprir com esta ordem? Porque este é o verbo ver no modo imperativo. Fanzur, veja. Qual foi o destino daqueles que foram admoestados e não aceitaram a admoestação? Então, nós temos que... Portanto, o estudo da história, estimados irmãos, é uma grande escola onde também vamos buscar os elementos suficientes que confirmam a veracidade daquilo que Allah subhanahu wa ta'ala revelou. Thumma ba'athna min ba'dihi rusulan. Depois dele e do seu povo, nós enviamos mensageiros ila qawmihim, para os seus povos. Faja'uhum bil bayyinat. E estes mensageiros trouxeram aos seus povos as evidências claras. Fama kanu liyu'minu bima kadhabu bihi. Mas os seus povos não poderiam crer naquilo que outrora desmentiram. Não poderiam crer naquilo que outrora desmentiram. Bima kadhabu bihi min qabl. Kadhalika natba'u ala qulubil mu'tadin. Dessa forma nós selamos os corações dos transgressores. Isto é, o que é que este versículo aqui está a nos trazer? Muitos povos passaram. E Allah está a nos remeter à história. Vão estudar a história desses povos. Como é que foram aniquilados? Qual foi o seu destino? Por desmentir os versículos de Allah, para que vocês não venham a cair nos mesmos erros que eles cometeram. Então, as evidências são estas. Os mensageiros vieram com as provas, vieram com as evidências. Entretanto, se aqueles desmentiram, e vocês hoje conseguem ver esses sinais e continuam incrédulos, é porque não há sinal. O problema aqui não é a falta de sinais, a falta de provas. O problema é a falta de vontade. A pessoa, quando não quer crer, por mais que você lhe traga evidências, não vai acreditar. Não vai. Então, por não acreditar, e por que não acredita? Porque Allah selou os seus corações. Já nenhuma luz penetra esses corações. Nenhuma evidência penetra esses corações. E todos os dias nós conseguimos ver as provas que Allah nos manda. Mas mesmo assim, ninguém.
Vejam o sinal do eclipse do sol. Antigamente, quando as pessoas ouviam a eclipse, corriam logo para o solado. Hoje, anuncia-se que às tantas horas haverá eclipse de sol, no dia tal. Como é que as pessoas se preparam para receber isso? Todos ficam curiosos com os telefones preparados para tirar uma foto e vão comprar óculos próprios, ficam ali a olhar para aquele fenômeno. Onde é que está aquela sensibilidade do imã? Que estes são sinais que Allah nos mostra. Mesmo no nosso organismo há sinais, vários sinais, mas nós não refletimos. Então aí nós nos transformamos em transgressores, e Allah selou os corações dos transgressores. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون. Então depois de Nuh, várias gerações, Allah subhanahu wa ta'ala enviou Musa e seu irmão Harun. Harun era mais velho. Musa era o irmão mais novo de Harun. Ila Firauna. Estes dois foram enviados para o faraó do Egito, o Amalaihi, e a sua corte. Bi ayatina. Allah enviou Musa alayhi salam com os sinais, com milagres, com o seu cajado que se transformava em serpente, com a mão que ele introduzia na sua roupa e saía toda ela a brilhar como se fosse uma luz. Mesmo assim, Firaun e seu povo não acreditaram em Musa alayhi salam. É por essa razão que Allah diz: Fastakbaru. Istakbaru, eles se tornaram jactanciosos, arrogantes. Sofriam de complexo de superioridade. Quer dizer, Firaun olha para Musa e diz: quem é este? Um hebreu, pobre, sem poder, e eu tenho poder, tenho riqueza. Quem é este? O problema destes que têm poder, quer seja poder político, quer poder financeiro, ou qualquer tipo de poder, o problema destas pessoas, acabam se esquecendo da sua real dimensão. Então, acabam se convencendo que eles têm uma dimensão muito grande que transcende este universo. A prova disso é que Allah deu-lhe esse poder. Então, ele é muito diferente dos outros. Então, olham para aqueles que tentam corrigir os seus erros como pessoas insignificantes. Este é o problema de qualquer pessoa que detém algum tipo de poder. Estimados irmãos, não vou precisar aqui trazer provas, porque conhecem isso e vivem isso. Qualquer pessoa, basta ter um poder, fala de qualquer maneira, não tem a sensibilidade de medir as suas palavras, a sensibilidade de conter os seus atos. Ele acha que tem que falar de qualquer maneira e as pessoas podem aplaudir, devem aplaudir, porque ele tem. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz: ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا. E eles foram jactanciosos, arrogantes, وكانوا قوما مجرمين. E eles foram um povo criminoso. Firaun e seu povo foram criminosos. Já viram, estimados irmãos, que a criminalidade vem de muito longe. A criminalidade não é só esta que nós estamos a ver aqui nas nossas sociedades. A maior criminalidade é desviar as pessoas de adorarem o seu Criador verdadeiro. É o maior crime. Estimados irmãos, qual é a pena que tem sido dispensada para aquelas pessoas que se envolvem em genocídio, crime contra a humanidade? Noutros países é pena de morte. Agora, aquele que pratica genocídio espiritual, leva massas e massas de seres humanos, desvia
para o caminho errado. Este qual é a pena que ele merece? Qual é a pena que ele merece? A gente diz que, pronto, nós somos massas porque é essa palavra que nós encontramos. Na verdade, não somos. Allah chamou-nos de seres humanos. Por isso mesmo, o padre Couto tinha razão quando perguntou um dirigente deste país. Diz que, olha, nós antigamente éramos autóctones. Depois vieram os colonos, chamaram-nos de indígenas. Depois veio a independência, vocês nos chamaram de massas. Quando é que vamos ser gente? Já viram os irmãos e irmãs? Já chamamos de massa. Massa pode se moldar, né? Allah chamou-nos de seres humanos. Mas outros não quiseram essa denominação. Disseram que não. Somos seres humanos, mas o ser humano é um animal. Então outros disseram, para diferenciar dos outros animais, disseram então, é um animal racional. Aí descansamos, pronto, chamou-me de animal, mas sou um ser humano racional. Animal racional. Outro disseram, ser humano é animal social. Quer dizer, não deixa de ser animal. Allah chamou-nos de insan, ser humano. Ser humano. E sabem por que insan chama-se de insan? O homem chama-se insan. Vem do termo nisyan, que é esquecimento. O ser humano esquece muito. É por isso que a religião toda, Allah resume numa palavra, wadhakir, e lembra. Fa'inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Então o profeta vinha para nos lembrar. É porque nós esquecemos muito. É exatamente este nosso esquecimento que o Shaitan depois aproveita-se dele para nos desviar. Mas quando Musa alayhi salam chegou, ele e seu irmão, falamma ja'ahumul haqq, quando a verdade lhe chegou ao Firaun e ao seu povo, min indena, da nossa parte, qalu, inna hadha la sihrum mubin, na verdade, esta é uma grande magia. Os sinais que Allah enviou através de Nabi Musa, Firaun a chamou de magia, feitiçaria. Sobre esta história de Nabi Musa, nós ainda vamos conhecer mais detalhes na sexta-feira, insha'Allah. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde, vamos parar aqui no versículo 76 para continuarmos a partir do versículo 77 do Surat Yunus, na sexta-feira, insha'Allah. Jazakumullahu khairan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.